muito bonito isso aqui, né? Essa chaleirona do tempo da mãe, não? Era meu avô? Do avô? É. Essa tem Você história. acredita, Chico, a mãe botou essa chaleira num saco, botou na cacunda quando o Bondão entrou isso aqui? Acredito. Mas por quê? Você tá falando por causa do peso? Por causa do peso. É pesadona? Você experimentou o peso dela? Experimenta, Não. filho. Parece que eu já experimentei da outra vez. Nossa, é pesado mesmo. Ainda peguei com o braço esquerdo, né? Tem desse pra tirar meu fogo com um guindaste. Ai, que linda. Então tá bom. Então vamos experimentar o bolinho de arroz? O bolinho de arroz. Bolinho de arroz. É no café e na comida pra comer. Arruma serviço pra boca pra fazer, né, Chico? Cafezinho nunca demais. E aqui eu falo, é duas coisas que não podem enjeitar, é café e cachaça. Mas E é de qualquer jeito. os dois começam com K, né? É, se é café é fraco, vai. Se é cachaça é fraco, vai. É uma coisa que não tem jeito de escolher. Não tem refeição? É o que é ou não quer. Se não quer, foi que não quer. Vai querer, se já está passado, vai querer que está desforte. Se está na é a cachaça, vai querer que fortaleça também. Então tem que beber. É coisa de um momento. O que é a história que você estava contando, filho? Ah, É das mulheres lavadeiras, né? Deus ia indo para o mundo montar num jegue. E pelo jeito, você vê, todo mundo tinha história de tudo quanto é jeito, que Deus, quando andava no mundo, nunca vi falar que andou montado, andava em pé. Mas a história é essa. Passou num bar cheio de gente, uns bildos pro meio, uns maição. Mas não parava. Aí foi andando, andando, chegou num rio, as mulheres lavando roupa. Um monte de mulher lavando roupa. Aí mulher alegre, tem umas mulheres até ouvindo na televisão, ela batendo roupa e às vezes canta uma música, Cantando, é. aí ainda faz umas prosas ainda, umas trovas. Tem umas mulheres danadas. E seguiu. Chegou no atoleiro, olha pra você ver aonde é que, como é que funciona, atolou o jumento. O jumento de Deus atolou. Atolou, olha pra você ver como é que é a história. Aí disse que não conseguiu tirar. Diz que voltou para trás, chegou primeiro e a mulherzada que está lavando roupa, né, pediu socorro. Não, aí não pode ir. Nós lá no nosso serviço, quem que vai fazer para nós? Tá bom, tá, continue. Voltou na venda, menino. Até aquele que está mais deu, que não parou de pé, saiu de quatro, pronto, ficar na hora. Tá atolado, tá. O que estava ação melhor, já saiu. O que não podia ir de pé, foi correndo de quatro pés, viu? Para ajudar, socorrer. Mas Deus tinha o poder, né? Então, quando eles amarelam, tanto fazia como desfazia. Aí chegou aquele turno de gente, não acharam de Chico Jado. Não falaram, não. E passaram perto da mulherzada, mas mulherzada do mesmo jeito, já que já deve ter Os povos criticado, né? tiraram, né? Chegou, tiraram os meninos. Aí Deus falou assim para os homens: vocês nunca iam fartar cachaça para beber. Ah. E para as mulheres nunca iam fartar serviço para fazer. Agora eu entendi. Eu tinha entendido errado esse negócio aí. Então, eles recusaram, mas não sabiam que era Deus, né? Que Deus andava no mundo. Isso aí é piada de bar, né? É piada de Aí medo. eu É lógico. Não é? Deus não andava no cavalo. Tá protegendo os meus, né? Falando que eles que estão certo, né? E as Então. mulheres têm que ficar lá trabalhando mesmo. Mas a mulher é um troço mais difícil. Quando a mulher está fazendo um serviço, é difícil ela largar e o homem larga o que está fazendo para ajudar o outro. É? Às vezes deixa o dedo sem fazer. E a Você acha mulher, isso mesmo? eu acho. Eu não sei, eu tenho a impressão que a mulher ela é mais solidária quando ela vê o sofrimento do outro, ela corre. Não sei. Fala aí, Maria Alice, o que você acha aí? Ah, eu acho que depende da necessidade, né, Chico? Depende de cada um, É, né? depende de Cada cada caso é um caso. um. Nem todos Mas são igual. é, nem tudo é igual. Agora já vai ter do Pedrão. E de Deus, nosso, do Senhor, que nem ele. Eles iam andando para o mundo, e escureceu, e chegaram numa fazenda, e pediram pouso. E o dono da fazenda, naquele tempo mais antigo, as pessoas eram meio diferentes, porque era bom, que era meio rebio. Não adiantava, né? Não, era tudo meio bruto, que eles falam. Chucrão. É. Pediu pouso, não. Tem pouso. Mas o pouso não ganha dinheiro.
Não tem importância. Do jeito que tá, tem o pedal largado. Aí eles foi e instalou a cama lá no galinheiro. Pedro Malazar, dormi junto. Pedrão e Deus, e o senhor, vamos dizer. Senhor, que eles falavam. É. Senhor. Aí o Pedro foi dormir no canto. E disse que o fazendeiro disse que tinha um galo de estimação. O fazendeiro era aquele suco de, que nem ele está falando. Não conversava já, não. Quando chegou umas horas da noite, disse que o galo bateu asas para cantar. Bateu asas e cantou. Diz que o Pedro Malazar disse que bateu na perna que nem um galo. Pá, pá, pá. Cantou que nem um galo. Deus estava olhando ele. De novo. Deus foi e falou para o Pedro. Falei, Pedro, é melhor largar a mão nessa brincadeira, esse negócio. Não vai pois está. Ah! Senhor, larga a mão de ser bobo. Larga a mão de ser bobo. Tá bom. O galo parou de cantar. E ele parou. Daí o galo canta um monte de gente girando para o dia, né, madrugadão. Daqui a pouco o galo cantando de novo. Ele bateu a perna na perna e cantou que nem o galo. Mas por que o Pedro estava fazendo isso? Ah, ele estava armando alguma coisa. Vai armando para tudo. É. Quando viu daqui a pouco, o dono da fazenda com um rei nas costas, chegou e meteu a guaça no Pedro. Falou, vou surrar. Meteu a guaça. Não falou... Quem era, quem foi? Aí disse que... Meteu a guaça. Deus falou para ele, Pedro, não falei? Aí o que que ele fez? Ele falou, senhor, vamos trocar de lugar? Deus sabia, né? Aí Deus passou no canto, no lugar do Pedro, e Pedro na beira. E o galo continuou, já estava amanhecendo ali para amanhecer. Aí era o galo mesmo. É. Pedro de novo. Deus falou, Pedro, não faça isso. Já não prestou para o meu rei. Ah, que bobo. E cantava, eu acho que cantava até maior do que o galo. Daqui a pouco, homem, parei eu na cama, na onde está deitado, na beira da cama, falei, já hoje surrei no canto, agora eu surrei na beira. Sapecou duas guaças de salva de rei, o Pedro. Mas é a primeira vez que eu vejo o Pedro Malazar se dar mal. Mas nessa aí não podia remedar o galo. É. Nessa aí não deu certo. Essa não. Aí ele perdeu, né? Perdeu. É porque, difícil, né? Porque as outras vezes ele levou vantagem. É, mas sim. Eu tenho mais caso do Pedro que ele levou desvantagem. Também? É. Deixa eu passar pra lá que eu quero ver se tá filmando lá. O Marialice, ó. Sim. Muito gostoso, viu? Obrigado, senhor. Eu não sabia, mas meu estômago era isso que ele queria comer. Ah, superzinho de sal? É, tava gostoso. O café também tava bom. Deixa eu ficar aqui porque às vezes não paro de filmar sozinho. Mas tá filmando, tá filmando. Tá filmando? Tá filmando. Pode falar. Então, Pedro Malazar, ele é companheiro, ele e Deus, ia indo pro mundo. E chegaram num lugar, tinha uma pessoa ferrando um cavalo, um sofrimento danado. E o bicho não parava quieto. Hoje em dia, parece que vai ferrar cavalo não dá tanto trabalho. Antigamente, eu lembro, o bicho esperneava do pé, da mão. Acho que era outra criação. O bicho criava mais assim, sozinho pro pasto. Não via muita gente, hoje ele cria mais gente, assim dentro da... Cavalo tá mais civilizado. É. Então, Pedro Malazar foi e falou para Deus. Não, Deus não falou nada, nem um nem outro. Deus veio e falou assim, eu vou ajudar vocês a ferrar esse cavalo. Posso? Pode. O ferrador encostou tudo no canto. O que Deus fez? Cortou as quatro patas do cavalo. Mão e pé. Pera aí, Deus cortou? Cortou. Não foi o Pedro, foi Deus. Não. Essa hora o Pedro saiu forte. Deus cortou as quatro patas, pegou e virou aquilo para cima, ajeitou, sentou, põe a ferradura, sentou o martelo, o cravo e o martelo. E chegou o dono da fazenda, do animal, olhando ele, né? Colou os quatro pés, certinho com coisa, não tinha tirado do lugar. Colou. Pedro olhando naquilo. Pedro é atrapalhado. Chegou num lugar, disse que estava ferrando um outro pior. Aí esse é ruim. Aí disse que o Pedro Malazar aí se atreveu, falou para Deus, senhor, isso não vai ajudar? Eu falei, essa pessoa não é digna de ajuda. Não vou ajudar. Mas aquele que é mais fácil, o senhor ajudou, eu falei, não, isso não merece. É que nem o caso da casa, da pousada e da comida. Não merecia ajudar, porque se passasse por outra vida, melhorasse e ficar redio. Pelo Malazar, amarrou na viagem e ficou para trás.
Chegou, viu que ele sofreu mesmo, falou, vou ajudar você, já passou a faca nas quatro patas, virou pra cima e sentou a ferradura, o cravo e o martelo. Quem diz na hora de soldar, colar aquilo? Chega, leva, não aceita. Leva, não aceita, porque não tinha poder. Pelo menos acertou, eu ouvi o rumo que Deus estava muito aí em cima, aquele fazendeiro, uns capatai que tal, de pau. E Pedro gritando socorro. O que aconteceu? Ele cortou as quatro patas do cavalo e não cola mais. Falei, não, gente. Vocês estão fazendo errado. Vocês querem bater no homem, por quê? Não tem nada errado. Volta, pode voltar lá. Aí Deus, no pensamento, chegou lá, estava certinho. Estava certo. Então ele se atrevia, que nem chega num lugar, o fazendeiro, mas estava maiando na vara um monte de feijão. Coisa mais linda do mundo. Deus chegou, as pessoas se humildes. Pessoa que merecia ajudar. Falou, eu vou ajudar vocês, pode deixar. Se eu posso, pode. Tinha autorização. Deus carregou fogo naquele monte de feijão que estava amontoado assim, rapaz. Que protegeu. Aí chegou no meio e deu um sopro. Sumiu cinza, carvão, tudo que eu sujeira, ficou aquela coisa mais linda. Mesma coisa um feijão quando vai na panela assim para cozinhar. Pedro olhando naquilo. E tá andando, os dois. Vai andando. Chega num lugar, feijão de novo. Pedro, atrapalhado já. Porque ele é atingido. Falou, vão ajudar, não. Essa pessoa não merece ajuda. Não é digno de ajuda. Ele já amarrou. Chegou, pediu se podia ajudar o povo. Ah, claro, nunca uma ajuda era demais e nem de menos. Meteu fogo no troço. Ele descarregou aquele fogueirão nos gramados. Pedro soprou. Soprou carvão. Só carvão. Já fechou aquele pacote de homem em cima do Pedro. Pedro pedindo socorro pro senhor. O senhor entrava no meio e falava, não tem nada errado, pode voltar lá. Voltava um monte de feijão limpinho. Então ele tem um negócio que ele não podia ver um negócio. Tudo tem que ajudar, mas tem hora que com desamoda, tem que deixar do jeito que tá de bom tamanho, né? Tá de bom tamanho. Por Deus, não tinha problema, mas ele que queria. Que queria interferir. É. Aí disse que ele chegou numa fazenda, disse que na fazenda disse que tinha umas meninas, umas moças. E o Pedro Malazar é meio esquisito, atrapalhado. Não tinha aquele pensamento com desamoda sadio. E até eu estava quebrando feijão favo para comer. Porque plantava, e o que acontecia? Você tinha que arrumar as aí do dia, arrumar de noite, depois da janta, para outro dia. E estava mexendo. Para já comer no outro dia. É, era assim, socar arroz, pilão, limpar, senão no outro dia empatava. Pelo malazarco. Ajudando, né? Chegou já na live servir para posar. E Malazarto ali, a turma conversando, e perguntou que família que ele era. Ele falou, sou uma família de longe. Como é que é o seu nome? Eu falei, ah, meu nome, eu não vou contar, que é muito feio. Aí pergunta aqui, pergunta ali, não posso contar. É feio demais, eu tenho vergonha até de falar. Aí de tanto, mas ele não tinha vergonha nada, sem ele estava fazendo média. De tanto eles insistirem, ele falou que chamava Fava. Mas você chama isso de nome feio? É uma coisa tão bonita e tão boa, é um alimento tão gostoso. Mas é fava. E aí diz que na hora da janta, e a comida era fava, né? Aí o Pedro estava com o pensamento, não estava certo o pensamento dele. Ele pegou na hora da janta, todo mundo jantando, e tinha uma, o homem tinha uma figa, eu acho que comi meio demais. E o pai foi alertando a figa que não era para comer demais, que fava fazia má. É indigesto, não tem digestão assim instantânea, né? Aí isso que pelo Malazar, aquele pensamento ruim, que quando foi de noite na hora de dormir, ele foi lá na cama da filha, ó, e a menina pedindo socorro, que o Fava estava fazendo mar para ela, isso que o pai foi, falou, falei para você não comer muito. E o Fava era pelo Malazar, ó, que estava na cama. Aí não era para comer muito o Fava, certo? Eu estava comendo meio demais e ele fez mal, essa proeza.
Pedro. O Pedrão é meio esquisitoso. Ô, dona Marielis, quando eu fui ali fora, eu vi que só tem um pilão, né? Bonito que é pilão. É, como diz a história, Pedro, nem é meu. Pedro não, Chico. Chico. Já tá com o Pedro é ali, ó. O Pedro é ali do outro lado. Aquele é do meu genro. Ah. Ele trouxe pra fazer paçoca. Mas é madeira bonita? Que madeira que é essa? É canela preta? Ou não? Não sei. Esse pilão ali. Esse que é um desse antigo, ou é canela ou é jacarandá. Então acho que é jacarandá. Que aí, um pilão desse aí tem um sapuzão 100 anos mais. Porque antigamente, o povo de antigamente, que nem tanto para queimar como fazer as coisas, não era ver queimadeira. Sim. As pessoas tinham a visão boa. É, porque tinha mais escolha, né? Tinha mais fartura, né, de madeira hoje. Eu, é difícil eu olhar num pau e eu não falar o nome, mas hoje é só por dicionário, por livro. Não. Aí pela foi, mas não bate, tem foi que é diferente. Mas ele primeiro é canela preta, jacarandá, cedro. Fazer pode ser cedro também. Cajarana. É. É meio avermelhado que lá, parece? Porque isso aí eu acho que é Massaranduba. Cedro. Massaranduba. Você, esse dia, o Chico, eu tava vendo aquela. É um negócio que. Não entra nem em cabeça. O que você viu? Televisão. Aquele desmatamento na Amazônia. Sei. Véi, não tem jeito, meta o exército. Por que que existe exército? Meta o exército. O que acontece? Eles estão mexendo isso aí, está deixando correr frouxo. Porque o que está acontecendo com a madeira? A madeira está sendo contrabandeada, está indo daqui para lá. Aí eu vi pouca pessoa falar e pouca pessoa sabe. A repórter dando, é o Mogno, é o Jatobá e a Massaranduba. Por isso que você já tinha visto falar esse nome? Massaranduba? Madeira? Já, já. É pouca gente que sabe disso. É. Aí você vê aquele desmatamento, menino do céu, dá dó. Mas é muito dinheiro, Plínio, ali é muito dinheiro. Não, quanto mais dinheiro tem, mais difícil de você mudar a história. É. Tem muita gente ganhando muito. Ah, mas eu acho porque que... ali, ó, assim, a natureza tá dando. Vai lá, pega, transforma em dinheiro. Vai lá, pega e transforma em dinheiro. Não tem um trabalho que você tem que usar a cabeça, né? Um troço que não teve gasto também, então, investimento, exatamente. Né? É a natureza. É a natureza que tá dando. Mesma coisa da água. É a natureza que tá dando. Mas eu vou falar para você, rapaz. Eu tenho a polícia ambiental, que é um, você vai limpar um pasto que nem esse, mete uma morta desgramada, se abusar, você pega uma... Mas porque nós é pequeno. É, não mas dá, isso dá que eu tô falando, não, os grandes. Mas se conversar e lá tirar autorização e fazer o limpa também. Pode fazer, né? Que eu acho que não é errado. Ah, pode? Pode. Tem isso? Tem. Depende da área, você tem. Ah, depende da autor que tá as plantas, né? Nem checa, aceita. É assim, já vi falar, no cascar e conforme a árvore. Eu tava conversando com o florestal. Isso aí não é, pode botar no vídeo? Pode, pode. Tá. Pode. O florestal falou que você pode fazer o que quiser no mundo. Dentro da área, o que eles fazem? Você entendeu? Você pode cortar valeta. Não, poder pode, mas depois tem a lei, né? Mas entendo você. Você pode cortar valeta, você pode cortar árvore, você pode derrubar barranco, mexer com terra, fazer aterro. Desde que você seja de bem com o povo. Porque ninguém vai denunciar. Não, é. É a mesma coisa do traficante. Com certeza, é. O traficante, só que é diferente uma coisa, diferente da outra. O traficante, se der um traficante, você não der mais. Nós não vai fazer isso. Mas se ele de bem com um, de bem com o outro, mas tem gente que ainda apunhala a gente pra costa. É. E tem muito disso, você sabe. Mas a maioria que é de bem, não denuncia ele falando. O forestal já foi em casa, nunca foi. Mas nunca, é por aí, ele nunca, só tem denúncia. Graças a Deus, nunca a polícia põe a mão em mim. Foi procurando lugar, eu levo pra dentro, bebo café, ainda converso umas piadas com eles. Você entendeu? Aí ele falando, a partir que denunciar, ele vai uma vez, duas, três. Ele tem que dar um parecer pro superior. Uhum. Porque se começar a correr frouxo, ele acha depois que depois ele é responsável, que, né? É, então eles têm que fazer ele falando, mas você pode limpar, ter autorização, umas árvores, a gente, eles estavam falando o negócio certo, mas também não sou tão parado nesse lado. Você tem que deixar umas árvores, ou se não tem, plantar, até para uma sombra mesmo para você. Você está indo, né? Você tá indo para um caminho de pé, andando. Você acha uma sombra. Não é gostoso? É. A criação também precisa disso. E ele falando, não pode tirar tudo. Mas desde uma área, tirando autorização conforme a mata, tem que ir lá no destacamento. Ele disse que pode fazer. É. E tem que pagar. Então,
Mas os lá entra de qualquer jeito e se abusar, mata a polícia, mata a índia e vai indo. Eu acho que tem jeito. É que nem você falou, eu não. Eu sei que é uma máfia. Você entendeu? É de dinheiro e é dinheiro que roda nisso então. Aí. Então, o dinheiro, onde anda dinheiro na frente, não tem barreira de seguro. Então. Você entendeu? Não tem barreira, não tem o que fazer. Então você tenta ajeitar de um jeito, vai do outro. Porque o que acontece? Você não precisa vir de carro, nem você veio aqui. Você monta num avião, você corre por cima, você sabe tudo como é que tá sucedendo. Entra, caso, você monta num avião aí. Um drone também, hoje, né? Não é? Você monta num trem daquele, em dois tempos você corre a área, você vê onde que tá, não tá. Se quiser, você vê o foco, onde tá o desmatamento, e sorte os homens lá, vai lá e pega. Mas é assim mesmo. Mas, infelizmente, e nisso vai só prejudicando nós, né? Ô, Plínio, você sabe o que eu acho, já que você entrou nesse assunto? Eu acho assim, isso é coisa muito grande. Nós não temos poder de mexer com isso, né? O que a gente pode fazer, e o que eu tenho feito na minha vida, né, eu queria saber de vocês também o que vocês acham. Assim, a gente tem que fazer o que está no nosso alcance. Aquilo que a gente acha que é o certo, que é o melhor, que não vai prejudicar o outro. E isso nem sair prejudicado, né? E isso eu acho que eu tenho feito. E assim, a gente vai atingir quem está perto da gente, quem está escutando a gente, quem está vendo esses vídeos e que a gente acha que é uma boa intenção. E aí eu acho que a gente tem que se dar por satisfeito. Isso aí, porque você querer brigar com o grande... Que não tem o que fazer, né? Eu já briguei com o grande. Já briguei com a Petrobras. Porque eles estouraram uma bomba em cima da nascente do sítio ali. Onde que morava o Vinícius Vanderlei? E aí ficou 3 famílias sem água durante meses. E aí a gente, né, diz que o Ministério Público foi contra, diz não, meu irmão acionou o Ministério Público. No fim da história, a Petrobras, ou era a firma que trabalhava com a Petrobras, veio contra as 3 famílias. Por quê? Porque eles tinham feito represa, porque eles tinham abrido valeta, não respeitou aquelas coisas que tem que respeitar. A multa veio para quem? Os pequenos. Para quem mexeu. Sabe por quê? Porque a Petrobras tem todo o direito de fazer qualquer coisa que seja para o bem público. E a estourar a nascente, eles não precisavam nem avisar que eles iam fazer. Eles faz e acabou. Quem que pagou a multa? E não foi pouca. Foi nós. O fitiço, eu aprendi isso aí. Quando eles arrumaram o fitiço, virou Virou. Quando o fitiço, nós pensando que nós estávamos certo. Tem naquele livro de Calango que o Ernesto Vilela fez, que nem fizemos, o Ernesto Vilela sempre falava, dinheiro que tem galinha barata não tem razão. É. Você entendeu? Então, não tem o que fazer. Tem o que fazer. Tem o que fazer porque está no nosso alcance, pequeno. E assim, se dá por satisfeito, porque o grande... Ou é Deus, ou é outro grande que vai resolver. Mas eu vou contar um negócio. Se for querer travar, isso trava. Mas não é que nem você falou. Trava, mas aí você precisa pegar a força de outros para juntar, para ficar grande, para mobilizar a opinião pública para aquilo acontecer, né? Que talvez, parece que é isso que está acontecendo, né? Ninguém sabe. A gente escuta as notícias, né? O que está acontecendo mesmo lá? A gente não sabe não, né? É verdade. Porque o que chega para nós é através da imprensa, do que falam, mas aí... E o que é mesmo, né? É, não é a realidade. É. Aí. Nós fica só imaginando que tá certo. Mas que tá vendo, eu tô vendo sempre televisão e vai indo, sempre formando, virando em pasto, virando em boi, vai indo embora. E tá indo mesmo. Ô Chico, lá é que você não foi para dentro de casa, lá dentro de casa, ali para frente, até eu cerquei a mata. Você cercou? Tem um capãozinho de mata. Então, isso aí vale mais para mim do que ouro. Sem que nenhum, bom. Né? Então, a gente... Você vê, eu sou uma pessoa... Eu estive arrostando uma propriedade. Todas as árvores... Eu, que nem eu falo, se eu conheço bem de madeira, que é boa, eu não corto. Sim, mas é lógico. Não corto. Então, eu acho que a preservação é a melhor coisa do mundo. Que se todo mundo tiver consciência, que tem gente que não pode ver madeira em pé. O negócio dele é cortar. E corta daqui, corta ali. Que nem aqui mesmo, que nem lá onde eu moro, aquela fazenda, é tudo de mata. É que nem eu falei pra você, aquela fazenda virou tudo em carvão, em lenha, levada a carro de boi. Onde você tá morando? É, ali é 300 e tanto, qualquer. Uhum.
Virou tudo em carvão e lenha, levava lá na rua do Mercadão, que é a Siqueira Campos. Sim. Eles falavam que nem o pai da minha mulher, as pessoas mais velhas, que nem o meu pai aqui tirando leite. Mas levava... eles levavam carvão ou levava lenha? Carvão, lenha. Levava tudo. Levava. Porque o povo tinha fogão de lenha em casa, é isso? Rapaz, eu acho que antigamente a cidade era... Eu já ouvi falar isso, que a levava... A cidade era um caso atrasado. O seu Argimiro, que é pai do Daniel, parece que ele levava de carro de boi, levava lenha... as casas mesmo, que ele falou que era fogão de lenha que tinha então, na pai, cidade. Que nem o meu sogro, né, os irmãos dele, levavam, quando, aí arrumaram uma carroça no burro, andava mais ligeiro. É. Porque o carro de boi é um é processo devagar, lento. É. Você entendeu? Então, você vê, rapaz, uma fazenda daquele tamanho aí, tinha rendeiro e plantação de milho, feijão, mandioca. Aquilo ali, você vê ali em casa, tem uns capãozinhos de mato, mas você subindo mais pra... que nem o horto. Dali de dentro do mar da propriedade, tem um butamatão misturado com o horto, ainda esse aí tá, ainda tá indo. E uns que tem por ali que não roça pasta e vai preservando e virando em matinho, né? É. Isso é muito importante, porque uma árvore, ainda mais por não qualidade que ela tem, mas tem umas árvores, na, que nem na, assim no passo, a nativa, que dão um sombreiro bom. Então isso aí, ah, essa tem que deixar, essa tem que deixar. Então a gente tem que ter consciência, tá? É a mesma coisa quando a gente vê um passarinho quando é criança, vê um passarinho petrejado no estilingue. Eu não posso falar que eu também fazia besteira. Na verdade, não, é uma comparação diferente um da outra, mas é a mesma coisa. Não, mas é a mesma coisa, os dois é a natureza, né? É, é vida, é vida que então, a gente... Então você vê lá em casa, eu às vezes corro atrás de banana, é que você não viu o sabiá. Às vezes eu passo que nem tem você tá assim, ó, o jacu, aí o cachorro me atropela, o jacu, o gato quer pegar. Eu fico bravo com o cachorrinho, calma na porta da casa. Aqui o jacu tá vindo aqui na porta da casa. Tá vindo na porta? Tá. Mas por quando você dá comida pra galinha? É. E quando eles parecem que a galinha não tá na hora dela comer ou já comeu, eu dou pra eles separado. Ah, dá separado? Que o jacu é mais cedo e mais tarde. O jacu é entrando ele noite. Ele vem mais tarde, quatro. Né? Ah, o jacu é mais na, quando tá noite. Ficando escuro mesmo, é. Né? Você já viu aquela, o jacu que é colorido, a jacutinga, não? Já. Tem por aqui, não? Olha, rapaz, quem tinha era ali perto do Bom Senso, eu vi o Devar... Devar... Era em cativeiro? Devar... Mas em cativeiro? É. Ah, mas quando você era criança, você lembra de ter visto isso? Não. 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 Tem o jacu, jacutinga, jacucá, que é o mais pequeno, que é o jacuguaçu. Jacucá? É. Ah. O jacuguaçu é esse que nem tem grandão. É esse grandão. E o jacucá tem pra lá da onde eu morei na fazenda de Calipe, ele tinha muito, só jacuzinho. Menorzinho. É. Tamanho de um frango d'água, mais ou menos? Maior um pouquinho. Maior um pouquinho. Mas menor do que o jacu nosso, né? Porque o nosso dá uns frangão arrumado. Dá mesmo, né? Uns galão. E aquele que tem um bico comprido, assim, curiaco, que eu já ouvi falar? Que eu conheço ali pro codorna. Não, não. Não é grande. Esse é grande. Preto. Que do bico redondo pra baixo, assim. Ah, parece assim um pato, uma coisa assim. Parece, mas ele tem o bico comprido. Mas isso aí não tinha antigamente. Eu acho que é mais agora que veio. Mas então, eu acho que aquilo é da família do biguá. É. Então, aquele passarinho, o Chico, pra mim faz uns 4 ou 5 anos pra cá que eu tô vendo ele. Então, não tinha, é recente. Mas eu acho, o que que nem estucano? Esse é um serviço que o ambiental fez. Que soltou aqui, né? Com certeza, e uns outros passarinhos, o ambiental no horto sarta muito passarinho, então eles fazem tem isso com muito. Cobra, onça também. É, lobo, e chipa ainda, hein? É tudo chipado, é o certo fazer. Então, aí esses passarinhos que tem uns passarinhos, em casa apareceu um passarinho, é piquititos, piquititinho. Ele parece um pinta-silva. Sim. Às vezes parece em casa, até eu vi um fui numa propriedade um dia, eu falei para ele, procura o ninho e pega o fiotinho que eu ia levar lá em casa. Que eu tenho um monte de coisa solta em casa. Você entendeu? Tico-tico rei. Eu trouxe lá do sobrinho meu, do Caçapavo. Mas você traz engaiolado e solta? Eu trago para soltar. Mas eu só sei como. Mas tem que acostumar, né? Porque... Não, eu dou uma ajeitada. Se vem dois, eu solto um pouquinho. É. Você entendeu? Deixa a gaiola aberta para soltar, né? Essa patativa eu tenho solta em casa. É, picharro. É, esse tico-tico rei, o tico-tico rei tem de dois jeitos. O tico-tico rei tem iguais nosso, é do burrichinho amarelinho. E tem o tico-tico rei, parece um avinhado, é vermelho, coisa mais linda. Quando ele canta, ele rupia a tupetinha. É a coisa mais bonita. Esse eu nunca mais vi, esse que nem o curió. Mas o tico-rei, que nem esse que nem tem por aqui, eu tenho em casa.
E ele canta diferente. E em Caçapava tem animais. Vocês não sabem imitar o barulho deles? Não, né? Sei. É, tem gente que imita, né? É, tem gente danada pra imitar. Tem. Eu tô caçando um imitador de passos, se você encontrar algum. Ele tampa a boca e... É. E tem gente danada, rapaz. Tem. É o dom da pessoa, não adianta. Se você achar algum, fala pra mim que eu tô atrás desse povo aí. Eu gosto de escutar. E eu só sei o cara pelo malazaire que bater a mão na perna, que nem um galo bater assim, ó, e cantar. E esse ainda vai mais meio... Mas então imita aí pra nós, então. É, mas eu bebo a lasagna. Já chama alguém que já faz isso. Faz? Faz. Então, mas você vê, tem tanta coisa. E tem tanta. Isso aí, o Chico. Tá nos predador das aves silvestres. O que, que o caboclo faz? Pega um curió, pega um picharro e faz comércio. Faz comércio, é. Você entendeu? Que nem em casa. Eu já andei tirando os caboclos que estavam caçando gaiola. É, já botou pra correr. Ah, e a conversa é pouco. Ô Plínio, desculpa interromper você, esses passarinhos que você solta aí, eles vêm dormir na gaiola de novo? Não. Eles não. Vai pra natureza mesmo. Aclimata, né? É. Aclimata na natureza. Aí, sei, aí fica por conta disso. Eu peguei um casal de canarinho, do Pardal, lá do Sobrado. Eu paguei caro no casal do canarinho. Por que você quer? Falei, pra soltar. Mas não é canarinho da terra? É, mas é aquele que hoje eles têm um canarinho que fizeram em cativeiro. Ah, é? Ele não fica amarelinho, Chico. Ah. Ele... Nem é canário do reino, nem da terra, então. Não, ele é o canário, ele parece a fêmea, o parece machinho. Parece a fêmea do canário da terra. Não, verdadeiro, da terra. É canário mutação, que fala. Sei. Então eu soltei, lá ali por casa, ali tem bem canarinho. E ele canta igual ou parecido? Eu vou falar pra você, rapaz, eu quando era criança, a gente vai olhando as coisas, eu vi o canarinho cantar, muito em música. O canarinho, esse canarinho belga, que pode ter na gaiola, que inclusive eu tenho lá, é. Canta que parece que vai querer derrubar a parede. Eu acho esse canarinho do peito amarelo, que nem fala, canta muito triste. Triste, certo? Eu acho. É. Será que você não lembra alguma coisa triste da sua vida? Não. Não, eu lembrava quando era criança, eu achava bonito, depois eu vim cantar. Ah, daí você começou a achar triste. Hein? Eu achei que ele canta muito triste. Pois agora sim. Esse canarinho belga, rapaz, esse canta esse mesmo. Canta, é. Esse não tem, não papa gogó, não. Então eu peguei um casal e soltei a primeira fêmea. E tem muito, aumentou demais. Ele se abanda com nós, que tem muito do peito amarelo, que é o verdadeiro. Mas o que mais tem é esse pardo. Ele não fica amarelinho. Não fica, né? Não. Esse canarinho disse que foi feito em assim, laboratório. Feito aí é o canarinho em mutação que fala. Tá agora certo. A pessoa pega, que nem pega, você tem uma propriedade, você tem uma chácara. O cara entra, o que, que ele vai fazer? A maioria é viciada em droga, ele vai trocar isso aí com droga. Pra quê? Morrer de sede e fome no fundo da gaiola. Porque põe aí não trata. E eu sei disso. Ah, é? Nossa, coisa feia. A maioria é assim que faz. É. Porque o cara pega, vamos supor, eu pego você e vou passar por você. Ah, vou lá no Chico Chicão. Vai dar o quê? 6,50 conto, 100? Não passaria. Você sabe que quem vive da natureza, ele pra frente não vai. É. Você entendeu? Não vai. Nesse tipo de coisa de invasão assim, não. Você já ouviu falar que quem mexe com abelha também a vida não vai pra frente, né? Você já ouviu falar pra mim que eu não mexia com abelha, eu fiquei meio assustado. Você já ouviu, Chico, não? Você fala e você reforça o meu pensamento, a minha palavra. Você entendeu? Esse negócio de o que mexe com a natureza, água, invasar água pra vender. É que nem você tá falando, esse negócio de passarinho. É, ou da abelha a gente destruía a casa delas no cupim, né? É, o habitat dela. É a mesma coisa, né? É. Mas eu vou falar uma coisa pra você. A abelha... Porque a gente tava tirando ela da casa e tava roubando a comida dela. Na verdade é isso que a gente faz, né? Até que sim, até que não. Você tirava e se confortava, ela põe em caixa, não é? Eu punha em caixa, mas eu tava aproveitando e escravizando elas, né? Porque... E daí tava comerciando? Claro! Eu acho, pensando assim, entre meu pensamento. Porque abelha, você mexe com abelha, o que, que você faz? Você tem um apiar. Você tem um lugar certo. Abelha, você sabe que não pode pôr em qualquer terreiro que tem umas abelhas violentas. Tem. Depois eu vou contar a história pra você.
que aconteceu eu já, comigo. Eu tava querendo acabar o vídeo, o Manuel contava uma história. Vai lá. Vai, você pega a abelha, você não mexe com ela todo dia. Não. Entendeu? Você não tem essa tarefa. O certo, você amansar ela, a cada 15 dias, você limpar, você fazer um fogo, para ela acostumar, que a abelha costuma com quem mexe. Uhum. Você entendeu? Para ela não ficar assim, agressiva. Eu acho que a abelha você pega, você põe ela no apiar, você vai mexer com mel. Eu penso comigo, na fase de mel, às vezes mexe cada 30 dias ou mais. Ou mais, é, às vezes é mais. Você não tem uma tarefa assim com ela. Eu acho que, eu, no meu modo de pensar, acho que isso não tem nada a ver. Isso que eu falei? Se fosse um negócio que nem o caçador de passarinho, a abelha você aconchega ela, você vai pôr numa casa boa, você vai cobrir, você vai arrumar. Agora esse papo vai longe, é a mesma coisa. Você entendeu? Agora, o passarinho não, o passarinho é todo dia você caçar, você precisa de 50 contos, 100 contos, você vai mexer com a natureza, defasar. Ah, só porque é mais... Então, eu acho que a abelha não. Eu acho que não, eu pensando comigo não, porque você não desfruta dela. O passarinho, o caçador de passarinho, não quer saber se está botando, se está chocando, não está tratando, ele enfia na gaiola. O que acontece? Ele acaba com o pai e mãe e vai fiote também, com a família. Destrói tudo. Parece que é pior, né? Isso que eu tá querendo dizer. Eu acho que a abelha, eu não concordo com esse negócio. Eu acho que não. Então tá. Mas não voltar no assunto, eu tava falando aquele dia, ontem, hoje, pra você lembrar, aquela hora, eu passei uns 10 dias e não tinha vontade de comer nem de beber. É, agora esses tempos, né? Depois que eu fiz a primeira entrevista com você. Esse dia agora, foi uns 60 dias, não lembro. É. Eu emagreci, eu acho que menos de 30 dias, 12 quilos. E você não sabe o que foi que aconteceu? Se é o coronavírus, ele não aguentou eu não. Ah, você nem sabe se foi? Eu nem mesmo fui, rapaz. Você não fez isso? Teste nada? Pô, você vai ficar quieto. O que você falou, coronavírus? Coronavírus. É coronha. Coronavírus. É, não é coronavírus. É coronha. Coronavírus. Eu roçando com o sobrinho, e o meu sobrinho, acho que é nem aluado a cabeça. E o Japão e o roçadeiro, eu falei pra você, lá embaixo eu tô roçando esse menino. Daqui a pouco veio do avião e bateu em mim, eu saí daqui no portão, carmou, voltei roçando, veio um sim. Chico do céu. Marimbondo? Abelha. Abelha mesmo? Caramba, mas... Essa Europa? Europa? É abelha. Mas qual? Eu, abelha, dessa abelha nossa. Essa aí vai, eu peguei, eu tava roçando assim, entra uma cerquinha de dois fios e um tanque fazendo um fundo de chaco, de pastinho de cavalo, fica bonitinho. Eu rocei, tinha que roçar beirando o tanque pra ficar bonito, né? Eu passei por cima daquele dois fios de embaixo assim, ó. E montou aquela beira, eu sortei a roçadeira no chão e ó. Mas eu vim de correr, e o velho que nem fala, já tem corrido. Tem que correr. Também tem que correr. Eu vim de sair pra cima. Eu desci para baixo para lá da beira. Foi de encosta? Você não sabia que lado ela estava, né? Meu sobrinho roçou assim, passou a roçadeira, quando aqui assim, beirando o cerco, ela estava assim, ó. Aquilo ferveu na varja. Chico, vou falar para você, até eu tinha até mais cabelo na cabeça, foi arrancando a beira, cabelo e arrancando de punhado. A gente dá risada, mas é terrível. Né? Não, e a beira mordendo. Aí eu falei, você consegui, eu corri quando aqui, naquele rancho lá em cima. Foi, se eu chegar lá, eu vou pular na água. Se eu conseguir chegar, eu vi a morte no zóio. Mas eu achei que eu ia morrer. Mano. De tanta abelha, mordeu mais de uns 30, Chico. Mas pode mesmo, é. Mordeu mais de umas 30 abelhas. Eu falei, se eu chegar na casa, eu vou pular na água. Mas eu pensei, aí vai dar trabalho de eu chegar. Aí eu vi ele gritar, velho, velho, acorde. Ele veio com o chapéu, pega um ramo e mete o cacete. Olha, nós escondemos a carmoa. Mas mordeu a abelha. Eu falei, arranca o ferrão. Mordeu no nariz, mordeu na pestana, passou até por os olhos, por dentro, só que em mim não incha. Não? Não. Mas dói. Se morder uma, não incha, se morder 10, não incha. Só dói. Um pouco. Aí arrancou aquela ferrão, e eu cheguei em casa, olhei no espelho e tirei um daqui. Não inchou nem o nariz. Aí vai, e pra nem pegar essa ferramenta, né? Fomos lá, ela atropelou. Ah, mas ela calma depois, né? Mas assunto pra todos, né? Depois, na meia hora, né? Fomos lá, ela atropelou, voltemos, ela atropelou. Aí eu falei, pô, vai quietinho, coloca você mais novo, tá com mais perna. Diz que mordeu tanto nele, eu não vi mordido. Cheguei em casa, falei, nossa senhora. E aí me deu febre, dor de cabeça. Aí eu falei pra minha menina, essa que liga, você trouxe, levou um remédio, eu bebi. Depois de uma semana, você precisa ver a coceira que deu, não mordeu bem? Ah, é?
Depois de uma semana, foi na quinta-feira, na outra quinta-feira, eu coçava. Rapaz, parece que a unha era pouco, tem que arrumar uma lixa no trem, mas... Mas sabe o que eu acho que pode ser? Também já aconteceu comigo, assim, às vezes eu tenho umas feridinhas no corpo e aí não é nada. Mas aí quando algum carrapato morde a gente, aí todas as feridinhas começam a coçar. Pode ser? Pode ser isso aí, né? É. Carrapato. É. Não, mas não é carrapato. Não. Só onde ela mordeu, no lugar que então, mordeu. Mas aí mordida das outras, de outras coisas, começa a coçar. Nada a ver. Se um carrapato morde, aí dá isso aí. Mas o meu só morde, coça na meia, morde. É. Aí eu achei que deu uma fé muito forte. Eu achei isso. Você acha que foi por causa disso? Eu ainda bem. Mas pode ser mesmo. Mas mordeu demais. É. Eu falei, caramba, mordeu aqui, mordeu na nuca. Foi o que mais mordeu. Eu falei, vai tampar a traqueia? Ele falou, é, mas tampa mesmo. Eu falei, se eu aguentar chegar lá, eu vi. Esse que é o problema, é. Esse que é o problema. Menino, via viola em capa, hein? Ô, Marilice, e a sua história? Você quer contar a sua ou é a Prima que conta? Você falou que uma vez teve que correr de abelha, né? Nós saímos para um pasto com o pai para tirar mel de noite. De noite, né? De noite. Vocês iam com o pano, queimava o pai. O pai levava o paninho, punha lá. É. E daí já ia cavocar aquele cupim, meu Deus do céu. Mas, descalço ainda, Chico. Descalço? Descalço. Que isso? Mas como que é assistir? Mas nunca mordeu. Como que nunca mordeu? Nunca mordeu. Mas vocês iam com bambu, com uma luz assim, não? O pai arrumava. Era lampião de querosene que eu era lampião. E lanterna. Ah, e tinha lanterna. Tinha, ela... ficava com aquele lampião ali, porque sei. Se viesse na gente, ele ia no lampião. E ele vai no lampião, né? Ah, mas nós temos que iluminar direitinho, senão lá mesmo a cor já descia. E você vê o negócio errado. Errado mesmo, né? Que se você pegar a lanterna, uma luneta, você põe num pau. É, deixa longe. Deixa longe. Eu pedi depois de velho. Verdade. Depois que você levou muito ferroado. De tanta vivência e tanta apanhar, põe de bater, mas hoje nós não mexe mais com isso. Mas você põe lá assim, ela vai lá ela e não vai. Ela vai lá e não vai mexer. Vem na pessoa, né? É verdade, ela vai na luz, né? Porque a pessoa que é acostumada a mexer com isso mesmo, tem todas, tem o macacão, tem eu a eu tinha a tudo máscara, isso, a roupa, tudo. Tem a luva, tem né? A luva, é. Mesmo mas, assim, opa, a vez é assim, que nem nós tá aqui. É isso. De primeiro eu também ia assim. Quando era criança eu mexia assim também. Era aventura, né? É, esses ar de morro aí, né? Mexia em qualquer hora da noite. Quando a gente é criança, não tá nem aí. Não tá nem aí. Aí vocês espremiam o mel depois com a mão? Como fazia? A mãe espremia. Chegava não. Aqui, a mãe ia preparar ela. Colocava, espremia numa bacia, numa peneira? Punha. É. Põe na peneira, assim, punha uma coisa, uma vasilha parando, né? E ali o mel ia descendo ali. Ia descendo. E as abelhas que juntava, Chico? É, a vez junta mesmo, é. Mas nunca mordeu nós, não. Não? O que uma vez quase pôs nós pra fora da casa que foi um enxame de marimbondo. Sei. Que tinha a casa dela, tinha ali na beira da casa. Ela fez ali na beira da janela. E vocês deixaram lá? E o pai com aquela comida da moda, com aquela bobice, coitadinho, não sei o que, não sei o que. Né? Ele falava não, pra não tirar, não né? É, pra tirar. Mas disse mãe que... A tira essa porcaria daqui, mas mordeu a criançada. Ele falou, quem mordeu? Que é só não mexer, ele falava. Ah, onde nós viu a viola em caco, Chico. O que aconteceu? Deu um vento? Entrou tudo aqui dentro, não sei, ela tava soltando enxame. Ah, tava soltando. De noite. Foi de noite? Foi de noite. Juntou um sarazeiro desse amarelo na casa. É fazendeiro que fala. É fazendeiro. Ah, aquela, sei. Então, Marimbondo ela faz uns espininhos assim, ó, na casa. Eu sei porque. O que ele ia fazer? Ia tratar de galinha, ia pegar punha de milho. Jogar na caixa. Ah, oh, Chico, aquilo. E saia correndo. Mas ela pega a galinha também, não pega esse bicho? Ataca, é mesmo. O que achar na frente, Chico. O que achar na frente. É. Mas foi a sarda amarela que tupelou ela isso. Pior. Eu já vi galinha morrer com isso, cachorro. Abeia. Tudo. A B é um perigo da mala, a B tem que estar lá, não importa. Ali é onde mora, tem aquele currado de tábua. Eu sempre faço um servicinho para ele. E puseram uma piada assim, umas 8 caixas. A casa para baixo, não gado para pode baixo. Botar perto de casa. Faço, rapaz, ou venda ou manda arrancar isso aí. Não pode. Pega gado fechado na coisa, mata gado. Que não, será? É proibido. A vaca deixa aleijado, você sabe disso. A beia não? Isso. Não. Não, o quê? A beia não forma peito de vaca? Não. Ô Pedro, agora o povo vai falar. É vespa. A beia não? Só se morder muito. Sim. Não, a vespa. Todas as pessoas que tiram leite, eles falam pra mim assim, que não gostavam das minhas abelhas por eu causa disso. Eu vou contar uma coisa pra você, Chico. Então essa é nova. É fácil falar, difícil é ser ele. É. Falar, todo mundo fala. Abelha não estraga o peito de vaca. É, eu nunca vi, eu ouvi falar e o pessoal tinha medo.
Não, esse é o certo. É tinha o medo porque perde a teta, né, da vaca. Eu nunca vi falar. Eu que agora estraga... que a vespa amarela compridona assim, né? Então, é vespa que estraga. Você acha que é a vespa? Sabe o que, que é? O cara, às vezes, tem uma propriedade, ele tem que passar, ele tem medo de abelha. Então, ele quer que você suma com aquilo. E aí, ele põe rombistá. Entendi. Entendeu? Eu acho assim. Pode ser, né? Eu não quero um abelha. Eu tenho gente, sachão, meto fogo. Eu não tenho. Qual matou eu? E eu gosto da abelha, eu falo a verdade. O mel ainda é melhor. Mas e marimbondo? Não gosto. Vespa? Não. A abelha é tudo bem. A abelha pode morder quanto for em mim. Ah, pra mim... Eu nem xingar. Ah, mas é porque ele não sente. Então é por isso. Então, eu não xingar. Tá a vespa... Rapaz... A vespa, você fala pra você, a abelha é um troço produtivo. Você tirou o ferrão nela, acaba de doer, Chico. Agora, a vespa não. A vespa não dá futuro de nada. A vespa só pra atacar. Não dá futuro. Não dá. Mas, ô Plínio, todos esses bichinhos, eles têm uma função na natureza que a gente não sabe, né? Às vezes ele leva a sementinha para polinizar, para dar fruta, né? Ou ele combate alguma coisa e tal. É que a gente não sabe, né? Você tá vendo só pelo lado do mel. Mas... Porque eu todo mundo critica isso aí. Mel com azeite e mamona é bom, Chico. E o que eu não canso de falar. Oi? Mel e azeite e mamona é bom. É bom. Para quê? Uma mistura dos dois, mas tudo. Ah, tá certo, aquela história. Toda coisa, cada coisa tem um benefício que ele. Uma tem, função. Tem uma que função. A gente não sabe, né? Tanto na vespa, na abelha. Eu acho que tem muita gente que critica. Eu acho que tudo que Deus deixou no mundo tem uma função. Mas é isso que eu tô falando pra você, então. Por que você prefere a abelha e a vespa e marimbondo? Você quer. Você toca fogo. Aí não, a gente. Pra gente, você tá mexendo com o que Deus fez, rapaz. É, mas a abelha é morde, mas você tem um mel, você tem uma cera, você tem um pólen, você tem... Você tá discriminando. Quando diz a moda, desclassificando, que não fala, gente. Tudo que, por feio que seja, por ruim que seja, Deus fez no mundo... Tem uma função. Eu acho assim, então a gente... Mesmo essa pandemia, alguma coisa nós temos que aprender com ela, eu né? Eu acredito que à toa não é que está isso. Não, não é mesmo. Algum fundamento tem. Daqui a uns tempos nós sabe qual isso, foi. Isso, daqui a um tempo passado nós vai saber direitinho, saber o porquê, né? Aquilo. Vai ficar mais claro, né? Mas, e agora está tudo enrolado. Nós já não conversamos bastante? Acho que sim, né? É? Você gostou que o Plínio veio, né? Gostei. É que eu falei pra você, sem ele não tem graça, Chico. Então tá bom. A gente, como diz a moda, a gente sabe alguma coisa, mas a gente, em função de outros tipos de conversa, a gente não sabe, não. Não, mas se o Plínio não tivesse vindo, eu ia encaminhar a conversa pro outro lado, pode deixar. Eu ia falar de comida, qualquer coisa eu ia fazer. Tem um tempero de sal com cebolinha ali, não tem? Tem. Eu ia perguntar pra você como é que você fez e tal. Mas eu pode deixar que assunto eu puxo. Pior. Mas, fica em vão, não, né? Não, não, não. Uhum. Mas que bom que ele veio. Que bom que ele veio. Deu graça no vídeo. Deu ar da graça. Deu ar da graça. Ô, Maria Alice, você tá com quantos anos hoje? 7,3. 7,3. Você já tomou as duas vacinas já, já, né? Graças a Deus. Até de gripe já tomei. A de gripe também. Já. Deu reação? Não sei, não. Pra mim, mesma coisa que nada. Mesma coisa que nada, né? Uhum. Pra mim também não deu quase nada. E não é pra você pegar esse aqui, ó. Ai... Você não tomou, Plínio? Eu não tomei, não. Mas explica pra nós por que você não tomou. Você tem medo da vacina? Você tem medo ou você não acredita? Eu tô meio caindo aplicado. E tem um riozinho que passa na água, pegar e tacar uns 3 ou 4 ml de água. E eu mesmo aplico de mil. Eu falo que já tô imunizado. Eu tô não, pensando. Mas qual que é o motivo seu? Qual que é? Ah, você tem medo? Eu acho que eu brinco muito com o povo. Então, você entendeu? Eu não dou o braço a torcer. Eu só vou. Mas não precisa torcer, é só tirar a blusa. Não, não, mas a turma pergunta, eu falo que tem medo e vou levando. Você vai entendeu? Levando. Tem gente que tem medo de vacina. De agulha, né? Mas um conta uma história. A gente vê tanta história, Chico, que no fim, se você for pensar. Porque você sabe que. Você tá ficando nas histórias das pessoas que deu errado, né? É. Mas tem. A maioria deu certo. Mas esse negócio é um negócio cabuloso. Eu fico. Às vezes eu fico pensando. Tem vacina gado 2 vezes por ano, maio e novembro. Em maio é um jeito da vacina, é um tipo de vacina. Geral. Em novembro é menos de 2 anos, uma coisa assim. Não sei porquê. Agora eu fico bobo. Eu, se fosse uma pessoa do poder, vai vacinar, vai de mamana caducando.
De 0 a 80, 100. Agora, não, vamos vacinar. Escolher a idade, né? Será que a doença escolheu? Mas é porque não tinha vacina suficiente. Então tinha que dar primeiro para quem corria mais risco. Ou para quem tava, os profissionais da saúde e tal, né? Eu acho que foi isso. Eu vejo as histórias. Você achou que eles selecionaram para quê, então? Eu não sei, eu acho que isso aí não tem nada de selecionar. Se vai vacinar, vacina todo mundo, já fecha esse treino. Mas era mais bonito ele falar para você, eu tenho medo da agulha, não vou tomar vacina. Agora, eu fico bobo, o negócio que chega a vacina, tem rejeito de vacina, rejeito de pessoa que aplica. Chega a vacina, manda para trás, porque não sei o que está acontecendo. Aí vai. Eu só sei uma coisa, a China é a farmácia do Brasil. Do mundo. É. A China e a Índia. É a farmácia, eu acredito. Agora, você vê, não tinha vacina. Agora tem essa tarde de Coronavac, tem aquela estrogênia, tem não sei o quê, tem não sei o quê. Se não tinha vacina, quando tinha vacina, não tinha seringa e agulha para aplicar. Menino do céu, seu seringueiro tá tirando coisa todo dia para fazer o produto de praça, as coisas. Como é que não tem? Pior. Eu fico bobo com o negócio, tem coisa que não entra na cabeça, parece um negócio... Mas é que o mundo inteiro ficou atrás dessas coisas aí, deu falta? Ah, mas... Você não acredita? Eu vou falar... Ele fica com o pé atrás, né? Eu vou falar pra você, Chico, isso tá que nem aquelas pessoas que pegam a bola e fazem baixadinha. Tem gente que vai longe. Eu acho que tá fazendo é baixadinha com isso aí pra mim. Eu acho que tão brincando é muito. É. Eu acho que tá levando mais em brincadeira e nego... Quando eles amateiam um jeito nisso aí. É. Eu acho que mais é isso. Então, é um leva e trai. É. Você entendeu? Você vai numa loja, você compra mesmo com 6 cadeiras. Cadeira chegou lá, tá boa. Às vezes pega um ruim, taca no meio e fala, você é um bobo. Você olha e fala, não quer. Você entendeu? Eles pegaram aquela aparelhagem, veio da China, um monte de ficar mais caro pra consertar o defeito que tá. Como é que você pega? Você vai lá, você compra um monte de coisa tudo estragada e vem aqui pra consertar. Ué! Então não precisa vir, faz aqui um... Quem conserta deve saber fazer, ué. Já sabe, aí eu falei, gente, né? Do céu. Aí chega e falta uma coisa e falta outra. E vai aquele monte de hospital que fez assim de improviso. Cadê você fala naquilo? É a mesma coisa da Copa. Vai não sei aonde... Dinheiro, bilhões e mais bilhões para restaurar coisas para a Copa, não sei o que. Feio, jogou muito. Aquela Copa que fez um monte de estádio. É a mesma coisa de. Tá lá os estádios. É a mesma coisa desses hospital, homem. Fizeram correr, falei, Deus ajuda, porque o hospital que tem é que nem aqui. É Santa Casa, Pio 12, tem o Vila, tem o Hospital São José. Tem bastante socorro, tem policlínica. Não tem muito. Pior. Mas se fizesse mais uns 20 ou 1000 de improviso. Tem médico muito para tratar de doente que estava vindo de fora esse tempo atrás. Por que você monta hospital? Eu fico o pé atrás com o negócio dessa aí. Parece que estão levando isso na brincadeira. Tem gente morrendo na desgraça dos outros. E eu estou mandando risada. É, ué. E ganha dinheiro. Então é onde eu fico pensando. A gente vive numa sinuca de bico. Você está em cima do muro. Você sabe se empurrar. Você não sabe se cai para lá ou cai para cá. Não tem modo... Um lado ou outro você vai. Você sabe disso. Chegou, eu vi a reportagem, aquele monte de aparelho. Aí a pessoa aí vem, aí arruma um técnico. Se ele custa 100, fica em 200 para arrumar. E dinheiro só vai. E o Brasil, do jeito que está, o Brasil, que nem eu falo, é nessa miséria. Mas a miséria que tem no Brasil, não é a miséria assim. Eu moro no Brasil, é um Brasil rico. Você entendeu? Eu acho que deve ter uma pessoa de linha de frente que não sabe monitorar essa situação. Porque que nem o caso de igreja que a gente estava falando, se não vai de um jeito, vai do outro. Porque antigamente, que nem eu passei lá conversando com o Chico. Você passava na velha? Passamos. De primeiro, a comida, as coisas que tinha, nunca foi cobrado, né, Luiz? Não, nunca foi. Virou a igreja, que é a casa de Deus, quem, um padre. O que, que ele faz para mim? Ele representa Deus aqui na terra, um pastor que seja, qualquer religião. Ele está aqui não para fazer a coisa errada, é para instruir você, incentivar você a pensar. Tem um caminho a seguir que dá certo. Mas virou uma anarquia, você não entende nada. Então... Eu me baseio por aqui, de primeira que é a mãe que me chega à igreja. Olha, fazia um cafezinho, um suco, um lanchinho.
Não tirava um tostão de lucro daquele lugar, era pro povo. E hoje o que que tá acontecendo? Eu falei no programa. Um bolinho de farinha de milho é vendido, no, seja para quem for. No programa é 6 real o prato, só isso que eu sei falar. É. 6 real só? 6, não. Era. Não, a gente faz. 6 real tá barato. É. A refeição, né? É. Uhum. Então, mas é isso que eu penso, essa doença num negócio. Eu acho que isso aí virou um ponto de comércio. Pois é, eu não tiro a sua razão na parte do comércio, mas as outras coisas, por exemplo, da vacina, eu também não queria tomar. Mas eu achei que se eu tomasse, eu ia ajudar a proteger outras pessoas, correndo o risco de dar algum problema em mim, que eu não sei, alguns é premiado, né? É. Mas eu pensei assim, eu na minha posição, eu acho que eu devo tomar, porque eu tô sempre para baixo, para cima, né? Você ainda fica mais isolado aí. Mas já é um calzinho idêntico. Ele também deveria tomar. Ele também deveria, você acha? Porque ele mexe por aqui e pra ali. Então, vamos falar, a irmã mais velha, falando pro irmão mais novo. Vai. Pra aqui, a gente tá com... Pensa que tá isolado, mas você vai no aqui, lugar, né? Chega uma visita, é. Que nem ele vai por aqui, vai pra essa serra, vou andar a cavalo, tá certo, com os poucos lugares que vai, né? É. Mas eu acho que ele deveria ir pôr na cabeça de tomar, Chico. Devia. Eu gostaria que ele tomasse. Você nunca ficou em dúvida de eu tomar? Eu nunca fiquei. Não. Pareceu, eu já tô lá. Já tomou? Já tomei. Qual que você tomou? A Coronavac ou a outra? A AstraZeneca? Outra... Não, foi aquela Sinovac. Quer? Sinovac. Então Sinovac. É que demora é. 15 dias e já toma de novo, já né? Tomei. É. Então, tá bom. Não sei se isso faz efeito a mesma coisa da outra, mas é que eu tomei essa. É. Não foi por mim espontânea vontade. É o que tinha, porque né? Tinha. É o que tinha, né? E aí ele vai tomar assim, Chico. Vai, né? Vai. Escutando é, ele vai dois tomar. Falando pra ele. Que pode deixar tranquilo. Que eu já vi enfermeiro, médico, acho que é enfermeiro, uma pessoa que aplicando injeção sem ter nada dentro da seringa na pessoa, eu já vi. Enfermeiro. Então, mas eles pegam na televisão e botam esses meia dúzia de casos foi que aconteceu fluxo, aí. Né, Chico? Porque, é. Eu, Chico, eu faço tudo quanto é tipo de injeção em criação. De veia, de tudo que você pensar. Até... Fazer cesariana em vaca, já fiz, porco, tirei o bicho de dentro. Eu não sou bobo, eu sei como é que tira um produto de um frasco, uma seringa. E sai tudo diferente da gente. E às vezes chega, não tem nada. Eu já vi aplicando sem ter nada. Eu também já vi. Ainda mostra pra pessoa, agulha e seringa, tô cansado de ver. Mas como você viu isso sem ter nada? Eu vi na televisão. Eu não sou bobo, rapaz. Eu tô lá de butuca, quando vai aplicar, eu falei, isso não tem nada. Isso não tem nada. E outra, às vezes pega um boto de seringão, às vezes pega aquele aplicar esse negócio de quem tem diabetes. Insulina? Não tem insulina. Um fininho? Tem. Mas então tá fácil, Chico. Tá fácil? Vamos pegar uma agulha com água, vamos aplicar nele, dizer que ele tomou a vacina. É, pra ele ficar tranquilo. É, pra ele ficar tranquilo e o povo também fica tranquilo. Tá tomou. Ô Valerice, você falou que tá com 73, né? 73. Então, eu sempre pergunto para a turma, né? O que, que você imagina que vai ser a sua vida daqui para frente? Você num lugar gostoso desse, com uma água pura, com silêncio, com a família morando em roda aqui? Eu quero mais que Deus me ajude até o fim da minha vida e ajude meus irmãos também. Nunca deixo aparecer nada de novidade, nada de ruim para eles e nem para mim. Uhum. Isso que eu penso. Mas e assim, você não tem alguma coisa que quer reformar casas, quer aprender a dirigir carro? A dirigir carro eu sei. Você já sabe? Eu sei. Então, qualquer coisa, mas você não tem um projeto assim de... Bom, reformar a casa, assim, eu acharia que não. A gente vai ter que preservar o que o pai deixou pra gente, né? Sei. Não, mas reformar pra manter o estilo também, é isso que você tá falando? Isso eu sempre faço. Sei. Faço alguma coisinha, eu passo uma tinta. Entendi. É porque tem algum, por exemplo, né? Tinha casa, tinha negócio de fazer farinha aqui, não tinha? Era ali na casa do meu avô. É. Era. Então, você não tem vontade de fazer umas coisas para resgatar como que era antigamente, não? Vontade até a gente tem, Chico, mas o negócio fica difícil por causa das aparelhagens, né? É. Que daí hoje que não tem mais, mais não, né? Tá hoje sim. Não tem mais. O que tinha moinho, não tem mais as pedras. O manjola acabou, que apodrece, era madeira, né? Tinha bastante água aqui para mexer tinha. O manjola? Tinha, e tem mais ou menos ainda mais água. Mais ou menos ainda. Diminuiu um pouquinho? Diminuiu um pouquinho, mas ainda tem bem água. Tá certo. Então para você, o que você quer é que preserve assim a sua família, a saúde, a família tudo na paz. Tudo aqui é importante para nós, né, Chico? E as festas? Você não tem saudade das festas? Eu tenho, mas com esse negócio que o Nesoprinho fala, o que ele fala? Pandemia? Pandemia.
É, que não pode ter festa mais, né? Eu ajudei muito em festa, Chico. Mesmo que virou comércio, você ainda gosta das Eu festas? gosto. Gosto. A gente vai, assiste uma missa, chega lá. Se tem alguma coisa, um almoço, qualquer coisa, a gente compra um almoço, almoça, Encontra conversa, os fala umas amigos. bobeiras e vem embora. Fala bobeira? Fala bobeiras, é, Mas né? Nem tudo que fala é bobeira certo. pode passar. Ai, e você, Plínio? O que que você planeja para o seu futuro? Olha, primeiramente, do jeito que está andando, a gente tem que afirmar o pensamento a Deus e Nossa Senhora, não só para a gente, quando reza, a gente não para rezar para a gente, você entendeu? Que para a gente você já está falando, você tem que rezar para os outros, pedir saúde, felicidade, paz, união. A gente, cada um, a pessoa quando nasce no mundo, vem com o destino marcado, você entendeu? Então, o que eu penso é o seguinte: cada dia no mundo é um dia menos na vida da gente. Eu acho que a gente vai caminhando pro fim. Você entendeu? Cada dia é que nem eu falo, é menos dia na vida da gente. Desde que nasceu, né? É, então a gente tem esse pensamento. Tudo que você for fazer, primeira coisa, você põe Deus na frente. Eu acho que você tem um reforço e forte, hein? Se você for querer fazer um negócio do seu pensamento, do seu jeito, se não Ah, põe não vai. uma pessoa, um líder, como diz a moda, na frente, é tudo como um serviço. Às vezes, quando você é mandado uma pessoa. Então, eu tenho uma frase comigo: manda quem pode e obedece quem tem juízo. Então, a gente vai virando, chega numa certa altura, como diz a moda. Você, o que fez, teve que fazer, a gente tem que ter força. E chega num certo tempo, você tem que ir. Quando diz a maga, deixa o barco correr como está. Vai acontecendo naturalmente, que nem a gente está aí, gente, graças a Deus, que nem eles falando, a gente está com o irmão internado, vai para umas 3 semanas mais. Então fica um negócio que às vezes a gente perde o chão, você entendeu? Porque você, quando você não está ali unido, mas às vezes você está sempre, sempre vendo, você tem uma boa imagem. Agora você chega, você vê um lugar que nem aqui teve pai, teve mãe, já teve irmão que não está mais aqui com a gente. Eu acho que se a gente deixar passar, a gente vai perdendo a força, vai fraquejando. Então a gente tem que unir na paz, na união. Mesmo que não tenha na saúde, a gente tem que superar e pedir e agradecer. Todo dia. Eu sou assim. Que nem eu falo, Senhor, assim, eu não rezo por mim. Pousou todo dia cedo. Para levantar na hora de deitar, eu vou fazer um serviço, depende do que eu estou fazendo. Você tem que pôr uma pessoa na frente para iluminar. Que quando desamada, tá difícil. Pior do que isso, não pode ficar. É impossível. Então a gente vai levando. E assim, aí a vida da gente é uma novela. Quanto mais feia fica, mais bonita fica. E vamos empurrando, tocando o barco. Pensa desse jeito. Você falou, manda quem pode e obedece quem tem juízo, é É. isso? Manda lá em cima e nós aqui embaixo. Obedece quem tem juízo. Legal. Gente, então eu quero agradecer a vocês, né, por mais essa conversa, mais um vídeo. Obrigado, Maria Alice, de ter aceitado. Que nada, Chico. Tá disposto. A hora que você quiser vir, pode vir. Legal.